Olá pessoal, sejam todos bem-vindos aí ao canal Orientação em Tecnologia. Meu nome é Josué, hoje dando continuidade aí referente a VPS Azure. Tá? Na aula passada eu mostrei para vocês como criar aí um servidor Windows Server e um servidor Linux, tá? Então hoje eu vou mostrar para vocês como configurar a rede, uma faixa de rede, para deixar tudo configurado, tudo certinho nos grupos certinho, quando vocês forem criar as máquinas de vocês, as máquinas virtuais, vocês vão conseguir adicionar esses grupos de rede sem precisar. Primeiro, vocês entram aí no site portalazure.com, tá? Portal.azure.com, tá? Na página inicial vai aparecer aqui a opção de redes virtuais, tá, pessoal? Vocês clicam aí em redes virtuais, clica no menu adicionar, cria um novo grupo, tá? Grupo de recursos. Eu tenho alguns grupos que eu tinha criado, mas eu vou criar um novo, vou mostrar para vocês como funciona. Aqui vocês digitam o nome do grupo que vocês queiram. Eu vou colocar redes, tá? Vou colocar aqui detalhes da instância, que é obrigatório, tá, pessoal? Vou colocar redes TI, redes TI, tá? A região vou deixar para Estados Unidos, tá? Aqui eu vou ir avançar, clicar em avançar. Eu vou adicionar aí uma faixa de rede que eu quero deixar disponível para mim utilizá-la, tá? Eu vou colocar na faixa 10.4.0. 0/24, tá? Bom, eu vou deixar só nessa faixa de rede, vou tirar essa rede de cima aqui, vou deixar só nessa mesmo, tá? Perfeito. Então, o IPv6 eu não vou ativar. Aqui eu vou adicionar, eu posso adicionar uma sub-rede para essa rede, mas eu não vou adicionar, tá? Vou deixar só nessa rede mesmo. Deixa eu colocar aqui, 10.1/24, tá? 10.4.1.0/24, tá? Então, vou ignorar a opção de criar uma sub-rede, tá? Aqui ele já está informando que essa rede virtual não tem sub-rede. Vou avançar segurança, tá? Vou deixar aqui do jeito que está, no padrão, tá, pessoal? Está falando aqui, Bastion Host e padrão, de proteção contra DDoS e firewall. Vou deixar tudo desabilitado. Vou avançar marcas. Tá? Aqui vou deixar do jeito que está, não vou mexer aqui e vou avançar, criar, revisar e criar. Tem algumas informações inválidas aqui, deixa eu ver. Eu vou adicionar a sub-rede para ver se vai dar alguma coisa, tá? Então vou colocar aqui sub-redes, vou colocar aqui 10.4.0. 0/16. Vou deixar a barra 24 mesmo, a sub-rede. E vou adicionar. Deixa eu ver aqui, selecionar. Não vou selecionar nada, só adicionar aqui mesmo, tá? Beleza, feito isso, pessoal. Agora é só recriar mais criar. Que ele vai fazer uma avaliação para ver se tá tudo ok. Tudo ok, já posso criar minha rede. Vou começar a fazer a implantação. Beleza, aqui já fala que a implantação foi bem sucedida. Eu posso voltar aqui no menu inicial. Tá. Vou aqui na opção de redes e tem aqui, quer ver, cadê? Não atualizou ainda. Aí tem aqui, apareceu redes TI. Pode clicar em redes TI. Aqui já tem meu IP configurado, tá? Servidor DNS fornecido pela Azure. Eu posso ver aqui a parte de DNS, qual DNS que ele trouxe. Eu posso personalizar um DNS caso eu queira, mas eu vou deixar pelo Azure mesmo, do jeito que está aqui, tá?
Então agora, pessoal, quando vocês forem criar lá a máquina virtual de vocês, vou botar aqui em página inicial. Máquina virtual. Adicionar uma máquina virtual. Aqui, ó, na opção aqui de grupo de recursos, vocês selecionam e pega a rede que vocês criaram para ficar no mesmo grupo, tá? Aqui, ó, redes. Aqui ele pega pelo nome do grupo de recursos, tá? Então, aqui no meu que tá como redes. Então é isso, pessoal. Para continuar aí, para vocês acompanharem, eu vou deixar aqui no card na descrição do vídeo sobre os vídeos que eu tinha postado aqui, referente à criação de servidores Windows e Linux. E na próxima aula também eu vou mostrar para vocês como criar aí um AD, né? Um AD, um Active Directory para vocês, um controlador de domínio para vocês logar na máquina, autenticando pelo domínio que vocês criarem, tá? Então, na próxima aula vai ter mais conteúdo referente a VPS. Tem uma lista de playlists aqui que eu vou deixar também aqui embaixo na descrição, que é uma playlist completa referente ao curso do Azures que eu estou dando, tá bom? Então, aguardo vocês. Se gostar, se inscrever no canal, ative o sininho e até a próxima.